Começando mais um vídeo aqui nesse canal, sejam muito bem-vindos. Hoje, quarto, nós vamos treinar posterior. Como aumentar a posterior treinando em casa? Fazendo esse treino junto comigo, tá? Ó, se vocês gostam de treinos em casa, não esqueçam de dar o like pra me ajudar, comentar, compartilhar esse canal, tá? E se inscrever aqui, gente, tem vídeo todo dia, tá? Então, sem mais enrolação, vamos começar o treino, tá? Faça mobilidade, aquecimento, tá, gente? Isso é muito importante. Não faça porque vai ficar muito longo. A gente vai começar com o stiff e stiff unilateral, tá? E fazer no chão aquele... Vocês sabem, quando eu fizer, pega um paninho que vai precisar, viu? Ó, a gente vai fazer 10 repetições de cada, bem concentrado. Vamos lá. Vou fazer o stiff com os halteres grandes. Vamos lá, usar eles, que eles... estavam aposentados aqui, mas como eu tô suplementando, eu tô com um gásinho a mais, graças a Deus, então tá. Ó, tá muito certo. Começou, 10 repetições. Bora. 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unilateral. Vamos lá. 10 em cada pé. Esmaga. Não flexiona muito o joelho, que é pra não pegar glúteo e pegar mais posterior. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O outro lado. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Agora vamos para o chão. Cadê o meu paninho? Aqui, ó. Ó, fazer desse lado aqui. Vai deslizando, certo? Bora. 8, 9, 10. Foi. Mais duas séries dessa sequência pra gente irmos para o próximo bloco, tá? Aguinha.
Ponto. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Gente, esses halteres são 10 quilos cada. Bora. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Ai, dez. Trocou. Bora. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tchau. Mais 10, vamos lá. Um, dois, três, força no posterior, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ai. Mais uma série. E nós vamos para o próximo bloco. Tem gelo aqui, gente? Aqui, nesse local onde eu tô gravando, ele não deixa meus músculos mais visíveis, não. Eu fico cinzenta, tá? Então, meus músculos não aparecem aqui. Agora, ali, assim, ali eu fico contrastada. Aqui eu fico cinzenta. Mas eu tenho que ajeitar pra voltar pra lá, que eu prefiro. Agora, última série. Começou. Estica. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove, dez, unilateral. Vai. Vamos lá, pesa, viu? Eita, bichinho pesado. Haja punho. E eu que tenho o punho lascado. Um, é bom o strap, né? Dois, três, quatro, cinco, seis,
Sete. Oito. Nove. Dez. Eita. Haja mão. Isso até é muito exagerado, gente. Eita, bicho bruto. Um. Dois. Três. Quatro. Consigo fazer com esse bruto. Ó. Até embaixo, ó. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Bora. Sete. Oito. Nove. Dez. Ufa. Foi. Mais duas séries. E nós vamos para o próximo bloco. E tá... topíssimo. Aqui era pra gente fazer o stiff aqui, ó. Assim, ó, daquele com um altezinho só assim, ó. Querem fazer? Olha só esses dois mesmo. Vamos lá, respirem. Beba a água de vocês, vou beber a minha. A gente vai focar um pouquinho em glúteo no último bloco, tá? Mas vai pegar posterior também. Bom. Oito.
9, 10. Bom dia. Bom dia. Bom. Oito, nove, dez. Eita, é muito pesado. Mais uma que a gente vai para o outro. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Seu corpo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Foi. Agora, bom dia, e a gente vai para o último bloco. Desce o máximo que tu puder. Cinco. Seis. Não flexiona muito o joelho, mas também não deixa muito estendido. Sete. Oito. Nove. Dez. Gente, agora a gente vai fazer o búlgaro junto com o avião e o estife em uma perna só, que foi o que eu queria fazer no anterior. Bora lá. Vou pegar um peso com um halter e vou fazer contralateral. Vocês podem fazer com os dois se quiserem. Eu vou fazer com esse aqui. Vou ver se eu consigo, né? Bora. Dez repetições. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Sete,
8, 9, 10. Agora é o avião mais 10, bora. Dava com isso. Eu tô sentindo minha lombar. Então, a gente vai trocar pelo terra sumô pra ver se melhora. Porque é muito, concentrando muito aqui, ó. Três, quatro,
Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Trocou. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Terra, vamos lá. Vamos ver se presta pra fazer com esse grande. Puta que pariu, que treino. Não vai. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Caraca. Agora sim que eu sei que arrumar. Então, vou fazer assim. Vocês escolhem o último exercício. Eu vou terminar fazendo o sumo normal pra ver. Já fazia muito tempo que eu não pegava carga alta. Bom, esses halteres são muito pesados. E eu acho, tenho certeza, que o que tá me dando força é isso aqui. Creatina gradativo todo dia. E esse aqui, gente, dá uma disposição, um gás. Isso é um termogênico. Ele acelera o metabolismo, queima de gordura. E ainda ajuda, porque tem muita cafeína, tá? Então, ajuda na hora do teu treino também. Vai lá no site gsuplementos.com.br. Vou deixar aqui na descrição. Usa meu cupom EITAJANE. Dependendo do valor da tua compra, vai sair frete grátis para o teu estado. Então, eu aconselho que vocês já peçam aí o essencial, tá? Que é creatina, o whey, que é bom pra gente fazer receitas, da saciedade, vontade de doce, é multivitamínico, são os três mais vendidos na Growth, então vale muito a pena. Entra lá no site, tu vai ver uma variedade, são mais de 18 sabores de whey, tá? Fora betalanina, glutamina, creatina, gente, pré-treino, reis, tem de tudo. Lux Fitness, barra de cereais, cocada, paçocas fit, bebidas proteicas, tá? Pra tu levar na bolsa. Gente, vamos lá. Só vão lá que vocês vão amar. E na hora de fechar a compra, aplica o meu cupom que vai ter um desconto mega power pra vocês, tá? Vamos concluir aqui a última série. Vamos lá, meus amores. Búlgaro contra lateral. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Trocou. Outra perna. Vamos lá. Um. Dois. Três. Quatro.
8, 9, 10. Agora, avião. Acho que esse trem tá longuíssimo. Mas vamos concluir. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Gente, eu prometo que eu vou comprar um microfone em breve, tá? Porque eu não consigo falar gritando. Porque ó, como o trem já me deixa muito cansada. Então eu não respiro pra falar. Não dá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Respira. Pra finalizar, vamos fazer 10 agachamentos, tá? Vamos lá. Vamos lá. Sumou. Um. Dois. Três. Seis, sete, oito, nove e dez. Bom, minha gente, esse foi o treino, tá? Espero de coração que vocês tenham gostado. Vou ficando por aqui e vejo vocês no próximo vídeo.